Não carregou ainda? Não, tá carregando. Aí. Computador velho de pobre esse teu aí. Deixa comigo. E Alan, falando nisso, eu tô querendo que tu me ajeite outra placa de vídeo, que eu sei que tá estragando. Te Ei, ajeitar, tá né? faltando Ai, ai. Eu acho que já Eu acho que já era, era, irmão. hein? Ah, agora Agora fodeu. fudeu. Tá faltando um duelista, hein? Tá não. Tá nada. Olha o tanto de duelista que tem aí, porra. Seis duelistas. Gabriel Jesus. Tá faltando um duelista, moleque. Bora, R. Da puta. Ele tá mutado, gravando, falando com a Vera. Laude cria. É porque ele muda só o negocinho, né? Aí a gente não vê que ele tá mutado pelo Discord. Que porra que é? Ah, moleque, esse boneco. Ô, oh, pior que eu vi o modo do sono, né? Da É hora, véi. bonitão. Ela, eu só. Pera aí, eu vou só desligar a luz ali e perguntar umas Eu acho paradas. que dava pra pegar mais um, hein? Não é, tem Aí, gente vamos no time ver. que sacaneou. Temos Boldro Minuto, do Freud, Holic, Loud Cria, Patinho Barbatensa, Lucas Alan, Angel, como eu coloco? Ah, tá. Ó, LS cara, é que Luiz. eu não vi, só peguei o personagem. Mas relaxa, a gente vai ganhar. Ô, Ó, mano, Gabriel, eu eu nunca nunca joguei joguei de de Soma Soma na na vida, vida, só só avisando. avisando. E Alan, como é que põe. Ah, é botão direito. Sou main reina, eu não sou main raise, mas só pra vocês. Vem aqui, viu? Caralho, Drone esse não. pixel, moleque. Oh, eu não comprei nada, desculpa. Eu te desculpo, eu acho. Geral não vê. Matei um. Eu vou em posse, tá? Tô vendo isso pra você. Ajuda aqui, ajuda aqui, ajuda aqui! É, na bunda das flechas, R. Eu não comprei flash, comprei quad shot. Boa, a Reina tá esgoto, hein? Ah, filho da puta! Matar esse soco. Puta merda, todo mundo deu a cara pra ele. Aí! Tem Boa. ghost aí no chão também, viu? Meu pet tinha ghost. Sem cargas. Acho que pegou a corda lá do meio. Foi não, foi aqui. É, você tá ligado, né? Mas é porque eu vi um no céu. Que a gente tomou uma só minha. Gente, só tem 8 tiros. Nossa, Ah, moleque. Nossa, eu sou muito ruim, vai tomar no cu. é o vulgo Loud Cria, Matamos o né? nosso, né? Matamos o nosso, Ô, se o time mano. colaborasse. Ô, mano. Eu matei o meu. Nós Ô, três. mano. O Phoenix e o Breach. A gente tá jogando com os bonecos trocados, Ah, cada não. um é Por que main. o Pedro fala, Moço, né, para de Alan? conversar com os caras, doido. Por quê? Por quê? Por Entrosado, quê? velho. Perde Apaga a ligar, graça porque eu sou total. muito ruim de solo. Carente, velho. Pô, perde a graça total Eu de não falar ando com de o raise. Pedro. Cala a boca, Ernie. Alan, quer que eu stun lá atrás pra você pegar os caras Eu lá? não. Tu é o Moço, Alan. Vai tu, filho da puta, então. Não, Tu é o mas aí eu Phoenix, só tá com stun. outro boneco, mas tu Faz é o aquele Phoenix. Vem aqui, tem aqui. Caraca, É pra cá da hora. de novo, é pra cá de novo. Alan, pera, eu vou te Beleza dar um aí. Quebra o bagulho, fela da puta! Ah, tem Já céu tem já! Caramba, adoro esse pessoal que olha meio. Acho que é realmente uma raça. Nossa! Alô, tem como sair do drone sem ele quebrar? Tem, aperta C. Esses são muito Não, ruins, como velho. assim se ele quebrar? Tu perde ele sempre, só Não, gastou. sem ele quebrar, como sair da visão? Não, se tu Eu é. não Se consegui escutar o S ali, eu apertou tava pra. mutado. Apertou pra usar, É tipo, isso aí. apertou o botão e apertou pra usar ele, na hora Não dá que tu. pra sair dele. Não, Não, é tu porque sai eu perdi a antes, tu visão. sai antes, tu sai sem alguém quebrar. Tu é só apertar C de novo. Ah, tá, é porque o meu não é seu, o meu Tu tem skin da é. É, Fenrir. apertou. Rodriguinho. Tem nome.
Ou dá pra stunar, dá pra pegar os caras aqui, cara. Oh, o arco muda, mano. Vai, minha rocha, stuna aí. Não ouvi nada pra cá. É, acho que não é pra cá não. É sim, é sim. Tem pra cá, tem pra cá. Entrou? Não, não, eu tô avançado ali. Ai, ai. Ah, mano, que isso, véi. Ajuda aqui, rapaziada. Olha isso, moleque, na moral. Ah, tem um cara ali, eu não sabia. Pô, na moral, quem tá no meio é muito ruim. Toda hora. A Reina tá nos 80, eu não vi a luz na skin de se curar. A skin não, a skill. Na moral, você morreu. Pô, é mó da hora jogar assim com boneco. Quem vai ficar meio, hein, pra cuidar aí? Eu vou jogar meio, mano. Alan, eu tô de 8, rapaz. Economizando, o maluco tava tinha comprado um Macai, só isso. Aí, né? Duelista, né, porra? Alan, os caras vão chegar aqui, eu vou deixar. Isso, aí engasta as balas tudo nela já. Aí eu compro outro. Igualzinho. Isso, joga esse daí no chão. Dá pra virar, né, com revólver. Sim. E aí o cara deixa só um na A, velho. Esses caras é tudo psicopata, tudo biruta. Não tem ninguém na A. Não tem ninguém na A. Pode virar. É pra rapaziada. Comendo aqui, comendo céu. Trava, trava, trava. Ah, que coi voltou, puta merda! Bato, robô! Nossa! Ai, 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 Reina, Reina à direita, tem a cara. O R passeando, coitão. Eu dei 55 nele. Deixa eu ir. Por que não tinha? Oh, porque não tinha ninguém? Porque era eco, porra. Isso não faz muito sentido. Mano, o Alan matou mais que o. Ah, não, matou não. Mas matou mais que os dois duelistas ali. Matemos igual. É porque ele tá com a minha alma, Pedro. Ele só mata em um half. No próximo half ele não vai matar alma. Foi, eu matei no pistol, eu matei foi só no pistol. Ah, então ele tá com a alma dele ainda. Vem pra, Pra cá. Pra? Pega no ponto de ult. Tô ultado. É isso, família. Onde o Pedro está. Vou subir. Tem gente aqui? Boa. Vindo aqui, vindo aqui, vindo aqui. Aqui aonde? Aqui embaixo. Tá. Vou ver ele jogando a arma no chão. Eu joguei arma no chão também. Mas acho que não foi eu que não, pelo menos. Então recuaram. Vai, vai, vai lá. Tem visão. Tem lá no R. Onde é isso? Alguém pichou algum e você dois pichou? Foi eu. Ah, tá. Onde que foi esse tiro? Foi lá atrás. Ah, então vou descer de novo. Ó. Pedro, eu estou no por. Eu estou. Segurou ele, segurou ele. Vai, pode stunar. Platando, platando, platando. Pulei pra dentro do bomb ainda só. Tá aqui, matei. É o AMI! Caralho, tomou ele um tapão, filho, você tá maluco. É o Alan, o homem coido. Rendesse, moleque, what the fuck? Essa foi boa, mano, gostei. Tem que se encontrar. Ô, muito de render, moleque. Quem foi que puxou? Dois, mas não tem nenhum jogo no Corinthians, não. Tem que se encontrar. Alan, eu queria saber quem foi que puxou, que eu ia trollar até o final do jogo. Moleque. Eu ia trollar até o final. É, ó, não foi nenhum de nós, foi um desses dois cachorros aí, o 05. No 0, ou pior, né, velho? É hora de zoar, né? Ô, mano, foi tu que me chamou de ruim? Filha da puta. Foi eu. Eu fiquei chateado. Não vou mentir. Desculpa, tá? Tô de boa, velho. Mas você continua sendo ruim, velho. Corinthians ganhou, mano. Corinthians ganhou, eu tô feliz. É pra. Tá com cara.
Nossa, eu buguei. Nossa, buaca, esse drone é muito esquisito. O meu Flamengo empatou, velho. Acho que é pouco. Com a América Mineira, esse que é o problema. Opa! É. Ah, já, ai, já passou, velho. Parece que o meu Flamengo... Ô, o cara tá dando bomba, minha vida. Ô, N, tu não viu se mas ele usou a ult. Eu avisei que eu morri, Pedro. Ei, pô, mas pra onde, eu porra? Eu avisei que tinha passado. É, passou pra onde? Tem rampa ainda. Ô, na moral, os caras do outro lado são cansados, moleque. Alan, você tem ult? Ult vai pra dentro do borrão. É, Alan. Acho que o outro. Ah, pelo que você vai ruxar no céu. Em cima, lá em cima, Alan. Tá cego, ó lá, embaixo. Lá embaixo. Ah, em cima. Que tu falou em cima, moleque? Puta que o pariu. Tá em cima do teu cu, moleque. Em cima tinha gente, nossa, me marcando, moleque. Deixa eu levar pra minha cama, Deus. Olha, ele pede aí. Vocês têm dinheiro? Eu acho que. Eu tenho. Eu acho que o Alan tem. Então dá essa magna pro pai. Toque. Nossa, pior que eu ia comprar uma também, ó, hein? Só pra me avançar aqui. Eu acho que eu vou avançar aqui também. Ela fica lá no o céu. O rei vai loucão pra cima dos caras, loucão de forma, irmão. Louco. Tem cara aqui, hein? Tá nem nada. Vai ser meio. Alan, baga uma. Não vi nada aqui, doido. Ô, tá tudo aqui, velho. Não vale a pena, não é? Essa banda agora acabou. 119 na gente, velho. Ô, 129. Ui, quase que ela tomou o cabeçote. Cabeçote? Ô, é pra lá, Alan. É pra onde, afinal? Pra A. Não abre, Alan. Tem. O Soba tá miado. Alan, stop making noise. Embaixo. Tá aqui também, ó. Tira a cara. Procura, viu? Procura com a mão. É, segura. Opa, tem que ficar aqui, né? Boa! Ó, mano. Ah. Não é querendo cagar regra, assim, mas... Pô, cala a boca, deixa ele... Mas cala a boca, é tu, olha... É, usa a molotov. Você podia usar a molotov. Não, eu queria me proteger pra casa da merda. Eu ia usar a molotov pra parar ela. A molotov cura mais rápido, isso aí. Não, mas eu não queria ganhar, eu só queria, eu ia usar, parei, só pra parar. Pra caso da merda, eu ia tacar... Ei, Frog, eu duvido se eu comprar pra mim. Eu também, ó, doido. Duvido, hein. Falei. Vou não, doido, ó. Vai ser assim, então? Como é que eu compro assim? Eu não tenho dinheiro, porra. Ontem ninguém. Ontem gente aqui, velho, por favor, me ajuda. Chegando, eu te ajudo, hein? Foi, pior que eu comprei um Vandal sem querer. Falou, doido. Entrou já. Véi, se eu tivesse continuado atirando. Vixe, caralho. Tinha céu, né? Tinha. Esperto no céu, né? Eu banguei ela bem na hora, eu tava com a bang na mão. Ai, ai. Outra bang, ela, na cara. O cara matou. Olha esse pix aqui. Muito foda, cara. Sempre sabe aí. Alan, até parede no Pedro. Tá aqui, tá certo. Alan, tem bang não. Tá indo pra lá, faz a parede. Faz a parede e come a parede. Ah, filha da puta! Vocês viram o HS ali que eu dei ali? Não, olha ele. Quanto é? Valeu, vi não. Jogou muito, não, vi. Nem cheiro. Porra, não tem um drone, hein? Jorou na minha. Ei, Alan, podia me dar uma droga pra eu ter drone. Não, olha aqui. Pra ele ficar cagado da economia e pra tu ficar de boa na próxima. Ficar de R$300. Uma caça pra jovem de 16 anos é mais de 300. Vou contar com cegueiras. É aqui, hein? Mentiroso. Os caras já estão querendo entrar aqui.
Vai ser porque eu tava falando com um cara do nosso time. Oh, Jetcell, ela fez smoke pro fundo. Eu tô aqui. Vou comer essa smoke. A quadra é minha. Nossa, a mina, nós atravessamos pela smoke, eu essa acho. Quadra é minha. Essa quadra é minha. Pedro, eu tô fechando. Menos 68 nela. Acho que nós dois passamos um pelo outro na smoke, moleque, né? Meu Deus. É, não, me de avançar nela. Gastam 30 segundos. Sou mesmo, não, não sou otário também. Último jogador. Olha aí, morreu assim, bobo. Ah, não, velho. Nem dava tempo dela chegar aí. Tem que pegar ela no pulo do Gabiru. Na moral, ela jogou bosta na minha cara. Perdeu o round, mesmo jeito. Não adiantou com nada. Então foi em perder armas. Caramba, que bom, hein? Que eu tenho meu brother Alan pra comprar. Pô, pra é mim. É mó bom jogar de sovo, mano. É melhor ainda não jogar de sovo, é melhor ainda. Agora os caras vão vir no XB, mano. Aí a gente se fodeu. Eu duvido. Eu vou dar, vou. Ó, eu vou pegar só um só e vou recuar. Vou pegar só um e vou recuar. Atrás deles. Sem barulhos. No noises. Vem pra cá, viu? Pegando ponto de ult. É eu. É. Pegando ponto de ult, ele fala pra ele mesmo. Não é, tu falou, eu falei e cobri. Que é só pro meu time estar ciente. She, a lot of sound is here, I hear. Ele não tô no. Ele tô no outro? Alguém informações? Plantando outro, meio. Outro. É só ele, é só ele. A Reina tá aqui também. A Reina também, tá todo mundo aqui, na verdade. A Reina tá no céu, eu tô nas costas dela. Tentar chegar devagarzinho. Pedro, tá de quê? Eu ulto dentro do bomba, eu ulto dentro do bomba. Cadê a Reina, moleque? Eu vi ela passando, ela dá pra pegar vocês pelas costas, não é possível. Sai daí pra eu entrar, pra eu ultar. Vai, vai. Homem morto. Puta merda, me stunou. Ah, não dá não. Tá céu. Não consegui matar ela. Ah, velho. Peguei muito mal. Céu. Sem ult. Ela caiu. Aí. Ela caiu. Não, eu tava falando da Reina, Alan, eu tava falando da Reina. Pedro usa armas feias. Onde está? Onde estão as skins? Deixa eu pegar essa aqui que é do Holly. Alan, se ela não tivesse com a cara desse Oni aqui, ela ficava meio bonita. E porque eu acho ela da hora com desse jeito aí. Sou fã dela, sou fã. Podia não ter essa carinha aqui, é muito esquisito, um rostinho assim. Galera, nós temos com menos um, vocês viram, né? Olha lá, o cara tá desconectado, a Raze. Xixi, não vai fazer muita diferença não. Os dois, no caso, né? Então tomamos no rabo. Era só a gente que tava jogando o jogo inteiro mesmo? Ouro no dente. Prata na mente. Tem pra cá, cara. Foi no aí, tem nada mesmo. Não tem nada aqui também não. Toda hora isso. Ele é esquizofrênico, ele. Moleque, o cara tinha passado sério, irmão. Deixa eu passar aí. Não, o Pedro tá lá já, o Pedro é o homem. Ele tava sério, o homem me cegou. Já passou lá dentro do bombo, já tá vendo nas costas. Alô, quem dá essa quadra pra mim, se ele não contar? Não dá, doido. Pinga C4, ela ficou marcada no mapa, vovó. O boneco da mecânica mais idiota da porra do jogo inteiro. Oxa, o Souza. Oxi, por que
tá vendo ele. Ah, tá. Por que a gente tá vendo ele é foda? Não, não era pra ver não, a Reis tá aí, pô, agora eu vi. Ô, oh, e aí? Que time que você torce? Faço com o da Gama, né, porra? Caralho, mano. Tá botando a equipe, ah, cadê? Abandono, ociosidade. Eu tenho quase certeza que ele abandonou de cuzão. Também. Vou pegar esse bagulho aqui de cuzão também, vou nada. Vou pegar que eu já tô com loot. Eu vou jogar de Pereto e de Solo. Alan, qual dos dois é mais criminoso? Operator, eu jogando de Operator ou de Sova? Operator de Sova. De olho aqui. Taca o drone, taca o negócio aí que se tiver gente eu vou passar ultado. Vai nada. Drone não, taca o choque. Choque não, visão. Né? Taca a mão na sua mão. Tá focalizando. Tem aqui. Tem um Sova aí. Tem um meio aqui, vou ficar no meio aqui. Dois aqui. Passou o céu. Ah, o cara me matou. Não consegui. Nossa, eu fui muito mal. Fiquei chongando. Tá, a rede e o homem. Olha essa ult tipo demais, velho. É muito esquisito. É, sim, sim. Fica muito vendido. Doido. Usa o pneuzão aí, doido. Pneuzão. É, o teu é, parece um pneu, ó. Pneuzão. Agora nós ganhamos, nós temos Phoenix. Aham. Vamos aqui no ar. Olha essa flecha aqui. É aquela, moço. Encosta em algum cantinho, olha pra alguma coisa e manda ali até descobrir o pixel aí, certo? Isso aqui vai ser legal. Que tela fininha. Ern, você vai abrir o ar. Ah, não, o Ern não tá de fim. Droga. Eu vou falar, Ern, você vai abrir o ar de flecha. Eu vou ensinar o cara do céu, viado, daqui. Ele vai sair do... Não, nem a pau. Não faz nada que você fala. Maluco, é? Bom, bom, bom. Foi mal, galera. Ceguei todo mundo. Obrigado aqui embaixo. Flash. É, pra tu ver. É, você faz isso bem primeiro. Problema, meu. E tu entra. Caralho, Ernie! Não, aí tu foi garoto que deu. Que garoto, moleque! Foi garotão. Homem dentro do bombe, atrás do vidro. Morreu. Atrás. Boa, Pedro, obrigado. Tem costa. Ah, mano, olha isso. Ah, ah, porra. Caralho, mano. Galera, aquele filho de uma puta daquela raid ali é teu amigo, é? Ou nem? Ó, tem cala consciente, então. Não. Ah, tá. Achei que era seu amigo. Não, por nada. É porque... Sei lá. Vou reportar, então. Vou reportar tudo, tá ligado? Era melhor ter ficado no zombie block. Ai ai, é entrosado esse menino, né? Não, doido? É, por isso ele tá tudo de ult pros outros, que o Rusha. Olha o que eu tenho, Ern. Olha o que eu tenho. Ele vai quitar também, o Alan também vai. Olha aqui, Alan. Vou comprar é uma. Vamos rushar aqui no meio. Não tem nada pra fazer. É, se tu quiser esperar pra spawnar um céu, dá pra spawnar um céu. Eu vou spawnar bem aqui esse. Quer, moleque. Vai ter já ali. Passa direto. Ela usou o dash. Tô plantando.
provável, nem céu provável. É, toma pronto. O cara é morto, menino. Mais um céu. Mais um céu. Alan, pega a garagem. Resta um mínimo. Quer. Céu também. É a Spectre, porra, não tem como. A Stinger. É. Ah, eu tô pegando o botão aqui só pra debaixar. Vou sim, pô, desistir. Renan, para de desistir, mano. O bot xinga de novo, só que dessa vez não vai direto na. Que? Vai falar que não foi tu. Foi algum de vocês? Não. Doido, mas é que nem o Curim. Mas perde. Um dia a gente pega um falido que é muito pra nós. Tá, meu, não é ganho de dois. Vai, chegando o cordinho aqui. Ela correu. Puta merda, eu tô com a bomba. Bora, bora pra Bela, vem pra Bela. Não, que Bela, ela tá aqui, porra. Pra cegar o Pedro mesmo. Pode chegar aqui, fica ligado. Vai lá. Me condicionou pra essa vitória. Cadê tu? Pilando. O seu Soba tá lá na mão, vai tá lá na corda. Cadê você, seu pilando? Tá lá no esgoto. Os dois caras que eu matei aqui no CT, moleque, eu fiquei até com dó. Tá esgoto, ei, vamos tá aqui, vai dar de cara com ele. Eu vi passos dele, eu vi passos dele. Ai, ai, tá lá, Naruto. Puta merda. Relaxa, mano. É rajador. Esse bagulho tá rushando, é que nem doente é muito bom, mano. Deixa eu pôr. Ah, deixa eu pôr. Pega R no ponto de ult, porra. Não é. Ô, esse revólver é RGB. Muito necessário. É. Ele fica trocando de cor, olha isso. A religião do goleiro Bruno. Olha os amigos. É o tal do RGB. Cala a boca, cala. Quer que eu estude na boca aqui? Não, né? Já não tava. Imagina isso, na 6-2. Ah, tá no canto esquerdo. Passou. É tipo nada, eu acho. Planta, Pedro. É o R. É isso. Tem que dar cover CT, né, família? Ah, menos 52 a Reina no céu. Se curou ela. Eu vou correr. Aí, boa. Eu vou correr. Miada. Aí. Vai, R, demônio, não vai morrer pra isso não. R, dá isso aí. Tô, certeza, não. Eu matei o cara no Dark Vichosa. Eu dropo R. Não, eu dropo teu cu, moleque, se fudeu. Mano, matar no Dark Vichosa é muito bom, velho. Poxa, Alan. Vou pegar. Ah, Distinguir. Ô, quer que eu ult dentro do bomb, né? Chega loucão, lolozado. E morre. Não, esse bomb é muito ruim, tá, R. Vai dar pra eu ultar só dando não ulta, não ulta, não ulta. Esse bomb aqui não. Ele é chato. Os caras seguram muito do céu, isso aqui. Se eu ultar dentro do bomb, não tem nada. Destrói aí o bagulho, bicho. Chegando lolozado. Alan, dá de céu. Caramba, bala. Machuquei ela. Ah, vai dar cega dentro do fogo, dela. Ô, matei. Baixo, vai. Ah, cheguei ela! Ah, Pedro, mata ela. Só ela, lutou. Foi ela que lutou? Foi a Jet. Foi. Aí. É o Pedro, porra! Faz piu-piu com a arma. Faz. Caralho, meu xixi tudo, os caras não vão entregar não. Meu xixi tudo, os caras não vão entregar não. Alô, me diz que você tá gravando essa parte. Tô. Nossa, gravou meu 5-6. Meu 5-6. Ninguém entrou no bomb. Dá pra os outros escutar o dardinho aqui, eu mandando bagulho?
Não. Não. Tô com piu-piu. Quem vai? Quem vai? Eu vou tomar um pau. Fazer shield, rapaz. É reado pra casa. 3, 2, mentira! Eles vão vir aqui, vamos, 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 vaza, vaza, vaza. Que vaza, agora que tu não avança. Mais um Ernie, mais um Ernie! Eu não tô com você não, rapada. Mais um, então bora. Entendendo o bom, tá aqui fogo nele, ele não vai conseguir correr não. Toma dano pra correr. Vai, Ernie! É um homem só! Boa, Ernie! Ele tá lá atrás. Ah, tô de lado, tá lá atrás, velho. Tunei os dois, moleque, os dois. Ó, oh, tem, oh, tem um lá atrás, viu, Rito, meu bem? Nossa, eu preciso pegar esse HS ali também. Eu matava. Acho que a gente podia rootear esse céu de Stinger, hein? Podia, hein, rapaziada. Ô, Reina, vamos fazer o seguinte aqui, meu chapa. Cola aqui, compra Stinger e vamos rushar céu. Se não der certo, relaxa, temos dinheiro. Doido, o bagulho vai pegar na mão, pegar arma na mão, vai que nem ganho também, mas tira assim pra pegar na véia, pra pegar em todo mundo, pra matar criança, matar polícia, matar tudo, rapaz. Sem dó, sem piedade. Pedro, eu vou ensinar bem lá em cima. Vai dar teu cu, moleque. Tunei. Eu não sei apostar essa partida não ainda. Sim. Ele vai lutar atrás da gente, então só entra, doido, que não é biruta. Nossa, ela cagou, mano, matou o cego. Nossa, agora a dubladora parece que é outra. E ela? Ah, por tá todo mundo, eu pensei, eu não sei. O problema dessa arma é que ela não tem. Ela podia ter bala infinita, doido. Vocês querem fazer o mesmo agora, só que no ar? No chão de Stinger? Doido, bota, tá certo. Esse arco do Sobe é muito OP. Podia dar um arco desse pra cada um, né? Podia dar. A arma dele podia ser só o arco, a única arma dele. Era isso, a arma dele, só o arco. Aí tinha um modo de disparo rápido, um modo de disparo mais lento com mais dano. O modo. Para automático, ele colocava uma minigun assim no lugar da flecha e é brrrr. Vamos, então, corre. Só corre, vamos. Ah, ela deu menos 85. Ela tá no cantinho à esquerda. Ah, mas... matou o amigo ainda. Relaxa, família, o menor é avançado. Tem ult. É o homem, a máquina. Recarrega, recarrega. Recarrega. Pronto, fudeu. Bora ver quem é que tá mais alargado das duas. Das duas sem flash, sem nada. Acho que eu vou ver ela. Acabou. E tô direita. Ah, valeu, mano. Jogou muito. É, a nossa era mais alargada. Não teve jeito. Ô, oh, mano, sabe qual é mais da hora? Ela ultou. Tipo, só tava tu, moleque. Ela ultou só pra te matar, essa esquisita. Jogou a ult no lixo. Joda tem 9 mil, rapaz. Dá pra comprar um Celta 2012. Malan, qual que. Não dá pra saber qual que é a moeda do jogo. Ué. Celta, a moeda mais... é Celta, chama Celta. Deve valer mais um real. Ó o outro. Ó. Previsível. A moeda do jogo é Radiantas.
Ah, mas tu me varou bem aqui, doido, nesse pedaço de cimento. Boa, vai ter costa. Já chegou. Tem céu também. Já tá de boa. É, eu tô ultado, ela moleque. Ela tá no céu. Agacha? Ela vai vir aqui comigo. Acho que ela vai vir aqui comigo. Ela tá no céu ainda. Ela foi pro ar. Ela foi pro ar. Não, ela tá aqui. A Jet tá ajudando. Pera aí, eu queria cal. Céu, bem aí mesmo. Exatamente nesse. Essa foi aqui. Cadê ela, ó? Ela foi pro CT? Nossa, não, ela deu a volta primeiro que eu. Ah, filha da puta, moleque. Ela deu a volta. O Alan viu ela saiu. Foi, ela tava pro céu, ela, só que ela caiu e deu a volta primeiro que eu. A gente vai perder, mas quer saber? Eu não me diverti nem um pouco. Vai tomar no cu. Não imagina. Vamos ver que nós vamos entrar loucão. Ernie, vamos, então vamos voltar lá no B, vamos lá no B. Não, vou voltar nesse esse ponto. Esse bomba é ruim. Pois pronto, o Ernie falou. Amém, saiu pra entrega. É tu de bridge? Não, seu. Então bora. É, Ernie, tu não me faz trollar não, que eu tô com boneco pra trollar. Ó, oh, tá avançando a mina. Tá, onde tá isso? Ah, já entrou direto. CT. Matheus, CT. Banguei todo mundo do meu time. Plantando pro cantinho esquerdo do céu. Acho que eu machuquei a Reina. Vai, Alan, vai ficar tomar. Isso, filho da puta. Ah, os caras estão com dó, é meu parceiro, eu vou avançar. Esse cara costuma ser lucky. Eu acho. Não, meu Deus, velho, o cara tava marcando aqui, pingando, o cara tava aqui. 74 aí. Ai, ai, esse tal desse Pedro fala que não dá pra ultar. Eu não disse que não dá, eu disse que esse nome não é pra ultar. Ah, ele falou que é ruim, ganhamos o round, não ganhamos? É, a gente ganhou o round por pura cagada, Eli. Alan, nós não ganhamos o round? Ganhamos. Então. Não foi gana. Apareceu que meu pedido saiu pra entrega, eu já tô sentindo o cheiro do bacon no meu nariz, moleque. What the fuck? Qual o sentido, bicho? O famoso efeito Schrödinger. Oh, nossa, é, a gente tinha um bagulho na prova que era Fibonacci, bicho, eu não lembrava a forma como é que tava, resolvia. É muito de boa. E na hora que eu vi, eu falei, puta merda, eu sei que eu vi isso aqui, eu sabia disso aqui, mas tipo, só tava sumido da minha mente o conteúdo. É o número anterior. É, tipo, tinha a fórmula lá, sacou? Tipo, opa, tem. Ah, cuidado, Ernie, cuidado! Alan, corta. Pois pronto. Só sai então, doido. Aqui é biruta. Ah, eu vou céu, bora céu. Tem gente aí, Pedro? Não, eu matei o que tava lá. Consegue aí, Pedro. Smoke céu, vou cegar aqui, passar pro outro lado. Tem céu, R, em direita. Dois. Moço, tu tá conversando coisa lá, ó. Falta tu. Renda, eu consigo. Aí, man, Pedro. Oh, peraí, chegou o bagulho aqui, parece. Aí o Alan descobre que, na verdade, quem tá fazendo o lanche é a mãe dele. Ou vou jogar uma arma na mão do Alan. Não, ele não gosta dessa. Droga. Joga no pé aqui, ó. Compra e joga no pé. Dinheiro não nos falta. Round do jogo. Porra, rapaziada, maldade total, 100% ódio, tá ligado? Maldade no coração mesmo, rapaz. Theo, tô lançando no meio. Tinha meio, Reina, tinha meio. Dá que você é bomba, Reina, meu bem. Dá que você pode. É, me dá uma aqui. Eu vou. Não, vou estar dentro. Espera. Não vai fazer coisa.
Céu. Céu. Ah, velho, tem três aqui. Tinha um no buraco, ó. Alô, voltei! É B, arma na mão, você tá armado. Bela! Não sei onde é B. Tá armado, mano. Ah, tenho! Meu Deus! Eu tô com o negócio na mão, eu tô comendo, porra! Alô, você vai postar essa partida na íntegra, não vai? Vou. Eu tô com meu X tudo na mão, velho, tá? Ah, não, Alan. Vamos jogar outra desse jeito, deixa eu ir de... O Ed vai de sova. Deixa eu parar de...